A poluição atmosférica em Teherão está a provocar problemas respiratórios na população. De acordo com estatísticas oficiais, pelo menos 5 mil pessoas morrem anualmente por complicações provocadas pela contaminação do ar. O meu filho mal podia respirar. Normalmente não saio de casa com ele, mas hoje tive de levá-lo ao médico. Fui forçada a fazê-lo. Apesar da chuva recente e da neve, o nível de poluição é ainda alarmante para os grupos sensíveis, como crianças, idosos e doentes cardiovasculares. O responsável pelo Centro de Observação da Poluição do Ar em Teherão aponta o dedo à circulação automóvel. Há cerca de 3 a 4 milhões de automóveis que se deslocam na cidade, apesar de terem sido produzidos padrões mais baixos de tolerância há alguns anos. Tem havido um planeamento maior também para controlar os carros anualmente. A legislação é agora mais rigorosa do que há alguns anos. O enviado da Euronews comenta. Embora os esforços tenham reduzido o número de dias em que o ar fica irrespirável, as pessoas em Teherão ainda consomem em mais de 30% do tempo um ar poluído e às vezes com níveis alarmantes. Teherão.